Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, nesse vídeo aqui eu vim falar para todos vocês o custo, pessoal, com 100 galinhas poedeira até botar o primeiro ovo. Do dia que o pintinho chega com o dia de vida até ele chegar ali em torno de 18 a 20 semanas. Eu vim falar esse custo para vocês. Pessoal, lembrando que esse vídeo é baseado na minha realidade. Eu fiz um vídeo, pessoal, falando o custo com 100 galinhas poedeira até botar o primeiro ovo. E vários inscritos pediu: Leandro, faz um vídeo falando o custo com 100 até botar o primeiro ovo, porque eu quero começar com 100 galinhas. E hoje eu vim trazer esse vídeo para vocês. Se você já gostou do tema desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, porque aqui tem muita dica show. Se você está pensando em entrar na avicultura com o pé direito, pois se inscreva e bora para o vídeo. Pessoal, o custo com 100 galinhas poedeiras começa, primeiro passo é a compra dos pintinhos, não é isso? Então, pessoal, hoje um pintinho de galinha de postura aqui na minha cidade, onde eu moro, em Campos Salles, Ceará, está custando em torno de 6 a 7 reais, depende da linhagem. Então, eu coloquei logo 7 reais aí, um pintinho. Então, 100 pintinhos, pessoal, vai dar 700 reais, não é isso? 100 vezes 7 reais, 700 reais. Aí, pessoal, outra coisa, há bem a vacinação, que é obrigatória, né? Para você ter o sucesso, você tem que fazer, no mínimo, um calendário de vacinação. Então, pessoal, eu fiz um calendário de vacina, falando os preços das minhas vacinas aqui. Um calendário simples, porque eu tenho muita dificuldade em encontrar vacina. É, muitos criadores do Brasil inteiro também têm muita dificuldade, pessoal, outros não, mas um nunca tem. E eu vou passar aqui o valor total do calendário de vacina. Não vou falar cada vacina, pessoal, porque já tem vídeo aí no canal. Se você procurar, que tem vídeo falando as vacinas que eu uso. E também, se eu falar isso aqui, ia ficar um vídeo muito comprido. Então, pessoal, o calendário de vacinação, eu incluí também o vermífugo, que é obrigatório você usar, e uma vitamina na água ali dos pintinhos e também na fase de crescimento, não é isso? Então, pessoal, incluindo a vacinação, os vermífugos e a vitamina, você vai gastar em torno de 500 reais com vacinação, vermifugação e vitamina. 500 reais durante até botar o primeiro ovo. É, pessoal, aí então 700 com 500 já vai para 1.200 reais de custo. E agora, pessoal, é a ração. É o ditado que a gente diz aqui, é onde o bicho pega, porque a ração, pessoal, é o mais caro de tudo, né? Então, bora para a ração. Pessoal, 100 galinhas poedeira, 100 pintinhas, né, do dia que chega até virar franguinha com 18 semanas, 20 semanas, vão comer em média aí 8 quilos de ração. Depende da linhagem que você vai trabalhar também. Tem linhagem que come 7 quilos, outro 7 quilos e meio, e o máximo, uma linhagem especificamente para produção de ovos, é 8 quilos de ração. Jamais pode comer mais que 8 quilos de ração. Então, eu arredondei logo para os 8 quilos de ração. Então, 100 vezes 8 quilos, pessoal, vai dar um total de 800 quilos de ração. Então, 100 pintinhas, até completar ali 18 a 20 semanas, vão comer 8 quilos de ração cada um, totalizando 800 quilos de ração, quase uma tonelada de ração, muita coisa, né? Então, elas vão comer 800 quilos de ração até botar o primeiro ovo. Eu fiz o preço da ração, pessoal, baseado aqui na minha realidade. Igual vocês sabem, eu estou esperando chegar aqui 1.300 pintinhas para botar nesse galpão. E eu fiz um cálculo quanto é que saiu minha ração. E saiu em torno, pessoal, de R$ 2,50. A ração de crescimento, ela não está custando R$ 2,50. Mas a ração pré-inicial, ela está custando mais de R$ 3,00. Então, eu calculei tudo, vai sair em uma média de R$ 2,50 o quilo da ração. Então, 800 vezes R$ 2,50, pessoal, vai dar R$ 2.000. Então, você só de ração, você vai gastar R$ 2.000. R$ 2.000 mais R$ 700 da compra dos pintinhos já vai para R$ 2.700. Mais R$ 500 de vacinação, vermífugo e vitamina, mais R$ 500, já vão totalizando aí R$ 3.200, pessoal. Então, o custo com 100 galinhas poedeira
Do dia que um pintinho chega até ela botar o primeiro ovo, é de R$3.200. Certo, pessoal? Leandro, quanto é que eu vou lucrar com essas 100 galinhas botando ovos? Olha, o link desse vídeo está na descrição desse. Aperta aí que você vai assistir. Quanto é que eu falo um vídeo falando quanto dá para você lucrar com 100 galinhas poedeiras botando ovos? Certo? Então, pessoal, esse é o custo de R$3.200 com 100 galinhas poedeiras até botar o primeiro ovo. Aí você vai assistir lá o vídeo. Ah, vai dar para eu lucrar isso, então eu vou começar. Mas não é assim, não é passo de mágica. Por trás disso tem muito conhecimento e muita dedicação. E o conhecimento, hoje o Criatório Leandro passa para você. Hoje a gente tem um curso de manejo para galinhas poedeiras, um curso online, onde eu ensino tudo sobre criação de galinhas poedeiras, onde eu dou oportunidade para você aí, que está iniciando, começar com o pé direito e obter o resultado igual, o sucesso igual o Criatório Leandro tem aqui. Para você que não sabe, eu comecei com 100 galinhas poedeiras há 5 anos atrás. De 100, mudei para 200, 400, 600, que é a atual que eu tenho hoje ali no outro galpão. E finalizei esse aqui, estou esperando chegar 1.300 galinhas poedeiras, 1.300 pintinhos. Para você ver, eu comecei com 100. E isso não foi fácil, tomei muito prejuízo, que muita coisa eu não sabia. Se eu não tivesse tomado os prejuízos de início, hoje eu estava aí com mais de 2.000 galinhas, tranquilo. Mas eu não tinha um conhecimento suficiente, levei prejuízo e comecei a perder dinheiro, né? E graças a Deus, hoje a gente domina a avicultura de postura facilmente, tranquilamente, sempre se atualizando, né? A gente estuda todos os dias. E hoje eu estou dando essa oportunidade para você iniciar com o pé direito, com conhecimento em mão. Fica mais fácil, né? Com conhecimento. Então, vou logo avisar, o nosso curso de manejo é o curso mais barato do Brasil, porque eu penso em você aí que está iniciando. Nesse mês, nós estamos fechando uma turma, todo mês eu fecho uma turma, e esse mês eu estou fechando uma. Manda mensagem aí nesse WhatsApp que está na sua tela e venha fazer a sua inscrição. Invista em seu conhecimento, porque ele é a chave para o seu sucesso, não é isso? Não deixe de vir pegar essa experiência com quem realmente está na prática. Vem, manda mensagem para mais informação. Estou lhe esperando. Vamos para a avicultura de postura, porque é bom. O negócio é bom, por isso que a gente está ampliando o nosso criatório. Então, valeu, um forte abraço. Siga a gente lá no Instagram, Criatório Leandro. Se não se inscreveu, se inscreva. Deixa o like, deixa seu comentário e valeu. Tamo junto.